Uma imagem do velho mundo. Parece algum tipo de prédio em frente aos penhascos. A imagem tá incompleta. Mas talvez se eu alinhá-la exatamente onde foi tirada, meu foco possa preencher o resto. Uma ponte que desabou. Talvez seja a da imagem. Posso tentar... Aí tá ela. Completar a imagem desbloqueou um arquivo de dados. Parece que esses panoramas foram feitos... pelas tecnologias Miriam. Era a empresa da Elizabeth. Será que consigo descobrir mais sobre eles nos ermos? Uma imagem do velho mundo. Parece até com sonora. E tem algum tipo de estrutura de metal. Aquele mirante antigo parece promissor. Posso tentar alinhar a imagem de lá. Ah, mas eu tô perto. Consegui! Uma visão do velho mundo. Parece algum tipo de torre cercada por painéis. Caindo com estilo. Aquele mirante antigo pode ser um bom lugar. Aí tá ela.
Uma visão do velho mundo. Consigo ver parte de uma cidade. Las Vegas, talvez. Acho que tô chegando perto de... Agora foi. Oi, tenho uma coisa pra você, Eloy. Como planar. Uma imagem do velho mundo. Parece parte de uma cidade dentro do domo. Dá pra ter uma vista boa da cidade de cima desse pico. Acho que vale tentar alinhar a imagem daqui. Essa imagem é o velho mundo. Parece um avião e algum tipo de estrutura de metal.
Aquela estrutura de metal parece... Agora foi. Uma imagem do velho mundo. Aquela construção na frente dos penhascos tem o logo do faro. Deve ser a estufa. Aposto que o topo desses penhascos tem uma boa visão do prédio do faro. Consegui! Uma visão do velho mundo. Aquele prédio não se parece em nada com as ruínas por aqui. Será que tá debaixo d'água agora? Aquela ruína com o domo é até parecida com a... Agora foi. Tá, mais uma imagem do panorama. Essa tem um monte de torres. Parece que ela foi tirada de algum lugar muito alto. Preciso me manter firme contra o vento. Acho que consigo pousar essa coisa na torre.
Ok, parece... Consegui! Tem dados aqui. Outro conjunto de coordenadas de algum tipo de esconderijo. Vou ter que fazer mais uma parada. Beleza. Acho que estou perto das coordenadas para o esconderijo do panorama. Uma lembrança e... uma mensagem. Da Elizabeth. Olá. Eu sou a doutora Elizabeth Solbeck. Obrigada por concluir o passeio do panorama. Espero que lhe dê a vocês uma ideia melhor do nosso trabalho na Tecnologias Mirian. E principalmente do porquê ele é tão importante. Como viram, a vida é frágil. Nas palavras da minha mãe, ela precisa do nosso apoio, do nosso cuidado e do nosso amor para sobreviver. Espero que essa mensagem, que é o coração da missão da Mirian, toque vocês assim como me tocou. Com certeza, Elizabeth. Obrigada.